Procura Oficina Wagnão aqui. Eu tô com esse cara que é fera. Vocês vão conhecer a história de vida desse cidadão, desse grande amigo, Joelson da Motor Forte. Eu encontrei ele aqui na Automec e decidi fazer essa entrevista com ele porque vale muito a pena você conhecer uma história de superação. É ou não é? É isso tudo aí. Tudo bem, Joelson? Legal, Wagner. Prazer em receber você aqui. A gente está aqui na feira e é um grande prazer receber os amigos. Olha só, fui muito bem recebido. Ele está aqui no stand, vou fazer a propaganda. Ele está aqui no, nós estamos no stand da Ravenha, é isso? Isso, Ravenha. Ravenha tem uma parceria com o Joelson da Motor Forte. Bom, vamos lá. Eu te conheço já desde 2008. Há muitos anos já. Muitos anos, né? Conheço o Joelson desde 2008, no começo do Procura Oficina, ok? E o Joelson já estava na carreira de reparador automotivo como mecânico. E ele vai contar aqui para vocês essa história de superação, que é muito bacana, tá? Nós vamos ficar 5 horas aí. Você quer esperar 5 horas de vídeo aí, ok? Vamos lá, Joelson, conta pra galera aí. Então, eu tinha um sonho, o Wagner conhece, faz parte dessa realidade, e antigamente eu tinha o sonho de ser mecânico. E graças a Deus, muito tempo atrás eu realizei esse sonho. Entrei dentro da oficina, entrei de cabeça, uma paixão mesmo, Wagner. Né? Pessoal que escuta a gente, é uma paixão, um prazer, aquela alegria de dizer: eu trabalho na oficina. É uma profissão. É uma profissão, sou mecânico. Então, realizei esse sonho. E aí, comecei a ver que o pessoal, quando entrei de cabeça nesse mundo, veio que o pessoal sofria bastante com a parte do diagnóstico. Aí foi onde que eu tive, assim, meio que um estalo, assim... Um despertar. Claro, o foco, o pessoal precisa focar no diagnóstico. Mas ninguém dava muita atenção na época, né? Uns 15, 20 anos atrás. Mas eu fui para esse lado, né? Encontrei no osciloscópio uma chance de fazer diagnóstico mais rápido, mais preciso. E no início foi muita dedicação, né? Dedicação de estar em cima mesmo, fazer, testar. Na época não tinha com quem trocar ideia. E aí, com esse desenvolvimento nosso já nascido um know-how antigo, quando mais recentemente, há pouco tempo atrás, o pessoal começou a procurar a gente e querer saber como que faz o diagnóstico, né? Como que você consegue fazer tão rápido, como que você resolve. Então aí surgiu a Motor Forte, que era a oficina mecânica, se tornou a Motor Forte instituição de ensino, né? Hoje a gente dá a palestra e... Grande instrutor hoje, hein, galera? Fantástico! Isso, a gente hoje trabalha dando palestra e cursos em cima do diagnóstico avançado. Então, falou de osciloscópio, a gente tem muitos anos já, algumas décadas de experiência. Então, dividindo com a galera esse conhecimento. E aí, mais recentemente, Wagner, já posso dizer que eu já realizei o meu segundo sonho, que é poder ajudar a classe reparadora a melhorar o conceito diante da sociedade. Isso, olha que legal. Há um bom tempo atrás, como ele falou da oficina mecânica, o pessoal achava que era comprar um scanner, comprar as ferramentas e pronto, estava resolvido. Ele ia lá fazer o diagnóstico com o scanner, achou a avaria tal e tudo mais. E não é isso, vai muito além disso. E aí entra o diagnóstico avançado, que entra no osciloscópio. Então, gente, hoje o dono da oficina, o reparador automotivo, ele tem que ser um especialista. É que nem um médico. Se você vai no médico e o médico só não sabe fazer, não sabe te analisar, o que que vai acontecer? Ele vai te passar um diagnóstico errado. Não é isso que acontece, Jorge? É isso mesmo. Muitas vezes a experiência não dá o suporte que a gente precisa. Chega um carro diferente, dá um problema diferente que a gente está acostumado e a gente acaba perdendo tempo. A gente sabe qual que é a realidade, né, que o pessoal passa dentro de uma oficina, que a gente precisa resolver mesmo. Não tem como fazer milagre. Acaba tendo que estudar, entender o sistema, e o osciloscópio é uma ótima ferramenta para isso. Você vê onde está o problema, você vê, tem um parâmetro comparativo, né? Você tem uma imagem que fala mais do que palavras. E assim, galera, olha só, olha que interessante. Eu conheço o trabalho dele, olha como a internet ajudou, né? Fizemos amizade naquela época, através do Procura Oficina e através da Motor Forte, né? E eu tinha o sonho de unir a categoria. E ele ele faz a união da categoria através do conhecimento técnico. Olha que interessante isso. Então hoje nós temos uma parceria com a Procura Oficina e Motor Forte. Mas eu quero te fazer uma pergunta para a gente até fechar esse vídeo. Isso.
quais foram as adversidades que você encarou nessa caminhada até chegar hoje como instrutor e como você superou essas adversidades? Conta aí pra galera. Bem, as primeiras dificuldades que a gente teve na época era investimento, né? Sem condições financeiras. Grana, trabalhando na oficina, com amor, mas ganhando muito pouco. Sim. Mas o dinheiro que me sobrava de 13º, de férias, eu investia. Eu procurava, viajava atrás de um curso, eu pesquisava, comprava material dos Estados Unidos, de onde eu achasse, entendeu? Se eu não tinha condição, eu parcelava, fui investindo. Essa foi uma das dificuldades. As outras foi encontrar quem trocar ideia. Na época antiga, vai, ninguém falava de osciloscópio, a gente não tinha muito com quem trocar ideia. Foi muito sofrido, foi muita persistência mesmo, né? Hoje está muito mais fácil. Mas superando essas dificuldades, a gente foi vencendo, sem desanimar, né? Por ano de 2003, mais ou menos, a gente já estava... Perseverança. Estava perseverando já muitos anos, alguns anos, e em 2003, 2005, mais ou menos, a gente já começou a fazer amizade, já o pessoal começava a usar, tinha com quem trocar ideia e não parou mais. Até o dia de hoje, na verdade, hoje em dia, a gente é líder de diagnóstico avançado quando se fala em transdutores automotivos. Tá? Praticamente, a gente iniciou esse trabalho de divulgação da cultura do diagnóstico com transdutores no Brasil. É, no ano de 2010, eu já usava na minha oficina e comecei a dar aula de transdutores em 2014. Então, a gente vem superando fases, né? De iniciante, de operacional e depois de técnico, depois avançando, né? E o osciloscópio, na verdade, a gente começou na elétrica, na eletrônica, chegamos na mecânica. Hoje, praticamente, usamos ele em tudo, né? Eu uso na minha oficina e também ensino o pessoal a utilizar a ferramenta. Olha que legal. Ele aprendeu, ele praticou e ele ensinou. Esse é o ciclo da vida, não é isso? Isso mesmo. A gente tem um prazer de poder ajudar alguém, passar para frente o conhecimento. Isso é muito prazeroso, dá uma emoção, dá uma alegria de fazer isso. É isso aí, galera. Muito obrigado a todos. E para fechar, faz uma chamada para a galera. Nós vamos colocar os contatos aqui, né, embaixo do vídeo, ok? Como parceiro também do Procura Oficina Motor Forte. E vocês fiquem conectados no canal da Motor Forte. Vai ter muitos cursos aí pela frente, é isso? Sim, a gente sempre tem curso, está divulgando. Alguns não chegam nem a divulgar, porque o pessoal mesmo se organiza, chama a gente só vai lá, leva o material, leva a informação técnica e divide. Mas alguns cursos a gente divulga no Facebook, no grupo do WhatsApp, eu já tenho um grupo de suporte dos alunos mais antigos, né? E agora no Procura Oficina divulgando também. É isso mesmo. E aí, tamo junto. A gente está aí disponível para ajudar quem quer que precisar da gente na parte de diagnóstico geral. Obrigado, Joelson, pela sua entrevista maravilhosa. Tamo junto, rapaz, sorri demais, né, gente? Tem que sorrir, né? A vida é uma alegria. Obrigado. E aí, pessoal, vamos unir essa categoria, todo mundo junto, a classe reparadora automotiva. Eu tenho um canal no YouTube, pessoal que não conhece ainda, só digitar meu nome no Google vai aparecer. Joelson SR. Um abraço. Joelson SR. Então, tamo junto, galera. Wagner Cavalcante, diretamente do Procura Oficina, junto com a Motor Forte, na Automec 2019.